correria, atrasada pra sair de casa, mas o cabelo não tá legal. Isso acontece muito, né? Acontece comigo também. Viu, Saulinho? Acontece comigo, aconteceu hoje, inclusive. Aí o que que a gente faz? A gente aproveita, né? O cabelo, vai fazer um penteado. Você não sabe? Claro que vai aprender agora com a gente. Se liga que Ingrid Feijão vai te mostrar. Quem não sonha em ter um cabelo de salão? Acordar pronta, maravilhosa, assim como eu. Brincadeira, gente. Não estou com cabelo de salão, mas vou aprender a ficar agora, porque o Francisco vai dar muitas dicas e opções de cabelo pra gente já sair linda. Passou o dia trabalhando, vai sair linda mesmo assim, Francisco. Aqui a gente, na modelo, ela tá com uma escova. Sim. Beleza, mas se for o cabelo da pessoa, já for assim, ondulado, dá certo também. Dá super certo. Aqui tá uma escova base, só escova, sem Babyliss, sem nada. Só com o movimento, né, que a gente viu, isso. Uma escova modelada. Agora imagine a seguinte situação. Sábado à noite, uma festa pra ir, cabelo preso e não deu tempo de fazer nenhum penteado. Essa dica é um cabelo preso, super elegante e super simples de fazer. Usar a escova como base, do mesmo jeito. Vou pegar aqui a mecha completa e vou torcendo. À medida que eu vou torcendo, eu vou trazendo o restante do cabelo. Venho aqui com franja. Pego aqui todo esse restante do cabelo que sobrou e vou prendendo aqui de modo parecer um coque. Pego sempre, no máximo, 5 grampinhos, para também não ficar muito penteado, muito sujo. Venho nesse cabelo, a franja fica presa. O ideal é que fique assim mesmo, presa, porque fica realmente com um penteado mais social, o ideal é que fique presa. E aí, já finalizando esse, e aí qualquer pessoa pode fazer em casa. Pode. E não tem desculpa para sair descabelada. Não tem desculpa. Tendo uma escova base, dá para fazer qualquer penteado. Obrigado. Muito obrigada, Francisco. Você foi maravilhoso. Isso. Você aí de casa, faça e mande pra gente, que a gente quer ver, né, Francisco? Como foi, sim, que você ficou, sim, linda, maravilhosa. Tá vendo, ó? Tudo é só saber dar um jeitinho. Hoje mesmo eu só fiz... Hoje o meu nem jeitinho eu dei, viu? Só fiz prender, coloquei um negocinho aqui e vim embora. Ai, o...